Bem, ô bando de VLT, primeiramente é um prazer poder fazer esse vídeo para vocês. É um prazer enorme participar dessa equipe, que muito mais do que motores, jeeps 4x4 ou 4x2, isso aqui é uma grande família. É a nossa família vira-lata de trilha em Got Racing. Essa etapa que nós acabamos de passar, o Campeonato Paulista de Indoor em São Carlos, foi uma grande experiência para todos nós. Mostrou mais uma vez a união dessa trupe, desse bando de loucos que é a nossa turma, e acabamos trazendo para casa aí o segundo e terceiro lugar, que para nós, verdadeiramente, valem muito mais do que o primeiro lugar. Todos aqui sabem, são 10 anos fora das pistas, são 10 anos parados e conseguimos já nessa estreia, mega estreia, trazer duas canecas de volta para nossa coleção. Que venham muitas outras corridas, que venham muitos outros desafios, muito sucesso para todos, espero que gostem, curtam e tragam suas famílias como sempre a gente trouxe. Super abraço, tamo junto, toda quarta-feira tem VLT na área. Abraço, rapaziada, valeu! Made a few.